Fala rapaziada, beleza? Como é que tá as coisas aí? O negócio virou pro lado das Ranger, né? Interessante, ó. Tem uma Ranger aqui, tem uma 5 cilindros, virou pro lado das Ranger. Legal isso aí, gostei desse negócio. Ranger. Teve uma época que era Toro, agora é Ranger. Depois vamos ver o que que é. Tem até o carro da minha mulher ali que ela falou que vai bater em mim se eu não arrumar. Mas deixa quieto. Esse trem de apanhar pra mulher fica em segredo. Rapaziada, Ranger, motor Power Stroke. Esse motor aqui a galera gosta muito dele, porque ele saiu no Troller. E ele é um motorzinho até legal para você fazer uns projetinhos, por ser compacto e por aguentar uma pressão legal, tá? Mas lembrando que ele é caro, tá? Vou contar para vocês um negócio. O cliente chegou aqui e falou assim: Mineirinho, preciso de um help. Eu tô com a minha caminhonete, eu tô escutando um tuf, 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 repetindo o barulho que o cliente falou. Um tuf, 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 tuf. Falei assim, então dá partida que eu vou verificar o que que é. Aí, rapaziada, o barulho tava assim, tuf, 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 tuf. Aí eu saí daqui da oficina, falei assim, vamos lá verificar que barulho que é esse, porque pelas formas que vocês falam, eu não entendo. Tem que ir lá verificar, tá? Vamos lá ver que barulho que é esse. Eu não sei o ano dessa caminhonete. Vou ver se eu descubro. O ano dela provavelmente deve ser 2012, por aí. E os mal da Ford, essa pitação de... Vamos ver se eu descubro o ano dela, pra gente ter uma ideia. Vamos ver. Documento. Tá aqui. Ford Ranger especial. Quero só ver o ano, sabe? O ano dela. Vamos ver o ano. Ano de fabricação 2005. Ó, essa aqui é uma séria concorrente daquela da Frontier, tá, rapaziada? Frontier que a gente gravou um vídeo esses dias com motor MWM Sprint. Essa é uma concorrente, porque a Frontier é 2004 e essa é 2005. Ó, ligamos a chave. Vou dar partida. Primeiro desengrena o carro, né, mineiro? Desengrena o carro. Vamos lá para vocês verem se vocês têm ideia do que é. Ó, ó o tuf, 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 tuf. Vocês estão escutando o tuf, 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 tuf? E olha o batidinho que tá dando em cima. Bem aqui, ó, no filtro de ar, ó. Vê se vocês conseguem escutar. Escutou? Olha aí, rapaziada, o barulho, ó. Vocês estão escutando? Agora eu vou explicar para vocês por que dá esse barulho. E assim que a gente desmontar, eu venho, gravo outro vídeo e a gente faz uma avaliação junto do motor do cliente. Isso serve, por que isso é interessante você assistir uns vídeos desse de pré-diagnóstico, de ideias. Serve para você que tem um veículo, para você ter uma ideia da onde dá partida, por onde partir no seu defeito, ou para você que é mecânico que nunca pegou um defeito desse, vale a pena se inscrever no canal. O que acontece? Isso aí provavelmente é uma válvula de admissão que não está vedando. Se fosse do escape ia dar barulho lá no escapamento, mas provavelmente é uma válvula de admissão que não está vedando e ela está dando uma contrapressão na hora da compressão. Aqui, ó, bem na hora da explosão, tá dando uma contrapressão no filtro de ar. Infelizmente o recurso aqui é remover o cabeçote, tá? Lembrando que essas Ford Ranger, quando o cara tem muita sorte, esses bicos saem de boa. Quando o cara é um cara normal, igual nós simples mortais, esses bicos travam. E quando trava, é um Deus nos acuda para remover esse bico. Tá, rapaziada? Então agora a gente vai meter chave, vai desmontar e a gente vem e parte para cima. Beleza?
Então vamos desmontar e depois a gente vê qual que é o problema que deu aqui nesse veículo e a gente traz falando para vocês. Tranquilo? Rapaziada, a gente já desmontou o cabeçote da Power Stroke. E imagina pra você ver, vou te falar pra vocês, entenda bem, esse motor aqui não é aquele TGV, tá? Que motor TGV é um motor abençoado por Deus, para não falar outra coisa. Agora esse motor aqui é o Power Stroke, ou seja, ele é da família, pra vocês entenderem, ele é da família do 25370, ele é NGD, nova geração de motores, tá? O que que acontece? Esse aqui é um NGD 3.0, o 370 é um NGD, eu não lembro a litragem dele, mas é o NGP lá, nova geração de porcaria, o 370, esse aqui é até bom. Rapaziada, é o seguinte, a gente tirou o cabeçote da Ranger, tá com BOzinho bem BOzado, vou mostrar pra vocês agora o BO ali dentro. Filma lá pra mim, videomaker. Rapaziada, olha aqui pra vocês verem, ó. Tá aqui os cilindros. Se vocês observar, essa camisa aqui tá super funda. Essa aqui tá pior ainda. Vou tentar alcançar lá no fundo lá, ó. Olha aí pra vocês verem o desgaste das camisas aqui, ó. Ó. Olha aí. Sem falar que ela já tava passando água, tá? Olha aqui a marca de ferrugem nesse canto. Então, infelizmente tem algo de errado nesse trem aqui. Você pode observar que o cara também, ele se preocupava bem com o sistema de arrefecimento dele. Olha a quantidade de ferrugem. Agora, vocês lembram que eu falei no início do vídeo que o abençoado dos bicos é abençoado? Eu vou mostrar para vocês. E é sempre o último bico. Eu queria entender por que é sempre o último bico. Nem a ferramenta cabe ali. Nem a ferramenta cabe. Mas missão dada é missão cumprida, como já dizia o Capitão Nascimento. Vem cá que eu vou mostrar para vocês. Deixei o cabeçote separado aqui, ó. Eita! Se você observar, ó, aqui, óleo, não é para ter óleo aqui, tá, gente? Aqui é escapamento, não é para ter óleo, aqui é para ter fuligem, tá? Então esse cabeçote foi recente feito, eu vou mostrar para vocês, foi recente feito. E para variar, o bico injetor aqui. Rapaziada, entenda bem, o bico injetor ele trava nessas caminhonetes por conta de sujeira, de ferrugem, de tudo quanto há. Tenta conservar seu motor mais limpo possível, para quando você precisar de fazer uma manutenção no bico, fazer uma manutenção preventiva, uma manutenção no sistema de injeção, você não ter surpresa desagradável, porque esse aqui, ó, não dá para pôr a ferramenta que calça, você tem que quebrar a tampa, infelizmente, que a ferramenta, querendo ou não, o corpo dela é um pouco maior. Agora vamos ver aqui por detrás dele, por baixo. Quando eu disse que o cara não preocupava com o sistema de arrefecimento dele, será que eu estava falando o quê? Asneira? Claro que não, ó. Ó. Olha aqui, ó. Gente, não é porque você tem um cabeçote de alumínio, que ele não sofre corrosão com líquido de arrefecimento. Não é porque você tem um cabeçote de ferro que você não sofre com o sistema de corrosão do líquido de arrefecimento. Por isso que o nome, quando você vai lá dentro do manual do proprietário ler o veículo, não vai aparecer escrito água, vai aparecer escrito líquido de arrefecimento. Então não é água. Água H2O é diferente da composição do líquido de arrefecimento. Claro que há H2O misturado no líquido de arrefecimento, isso é óbvio, mas não é somente essa composição química, entendeu? Tem que ter alguns reagentes contra minério, contra antifervura,
contra anticongelamento, apesar que aqui no Brasil nós não congela, né? Contra anticongelamento, tudo isso. Por quê? Se ocorrer uma elevação da temperatura, o líquido de arrefecimento ser mais eficiente a não entrar em ebulição, a gente sabe que a água entra em ebulição a 100 graus Celsius. Se o líquido de arrefecimento for mais evoluído do que isso, a sua caminhonete aqueceu, mas não vai ferver o líquido de arrefecimento. Então, cuidado com isso aí, gente. Cuidado. Essa história que aditivo é isso, que aditivo é aquilo, é conversa para boi dormir. Se algum mecânico falar para você que não precisa pôr aditivo, sai fora que tem confusão. E para variar, né, no início do vídeo eu avisei que ia dar. Eu avisei. Mas é isso aí, galera. Para mais informações em toda a linha pesada, toda a linha leve, diesel leve e média, clica no canal, se inscreve que você vai estar tendo as informações mais atualizadas. Galera, nós temos capacidade para fazer vídeo sobre Euro 6, sistema de combo rei, sistema PLD, sistema MR, todas essas tranqueiras, sistema Bosch, sistema Siemens. E o que a gente não sabe, a gente tem parceiros que tem toda a informação didática, prática e técnica para fornecer a gente. Então a gente está aí para agregar valores à sociedade e a todos que seguem a gente. Muito obrigado, Deus abençoe vocês. Até a próxima e não se esqueça, tudo posso naquele que me fortalece. Tchau!